corrupta, né? Do derramamento de sangue. É, a violência desenfreada, crime contra a vida. No Vale do Aço, olha, um homem de 29 anos, ele foi assassinado dentro de um carro. Isso foi na cidade de Coronel Fabriciano. Lá está o carro, a imagem, né? É, portas abertas. Os responsáveis pela ação criminosa continuam sendo procurados pela polícia. E o Marcos Lessa tem detalhes pra gente aqui, certamente, né, Marcos? A polícia vai contar com a colaboração através do 181, diz que denúncia, e através do 190, e também verificar alguma imagem de circuito de vigilância nas proximidades. É isso, Marcos? Boa tarde para você. Boa tarde, Nico. Boa tarde a todos que nos acompanham. Exatamente. Por enquanto, Nico, os autores deste homicídio registrado na noite dessa quinta-feira em Coronel Fabriciano seguem foragidos. Em caso de suspeitas, a polícia pede o apoio da população. A vítima foi identificada como Reuber Gomes da Costa, de 29 anos, conforme você disse. O corpo dele foi encontrado dentro do carro dele em uma das ruas no bairro Caladinho de Cima, em Fabriciano. Os disparos atingiram tanto os braços, o tórax e também o pescoço da vítima. A polícia suspeita que o crime, Nico, esteja relacionado com o tráfico de drogas, uma vez que a vítima, né, o Reuber Gomes da Costa, foi detido, né, ano passado, mais precisamente em dezembro, por envolvimento com o tráfico de drogas. Agora, Nico, um detalhe é que ele também era dono de um trenzinho da alegria que atearam fogo em setembro do ano passado. Se esse crime, né, está relacionado, né, ao crime de ontem, né, a polícia já está investigando se pode, né, alguma coisa estar relacionada com a outra. O corpo de Helbi Gomes, ele foi levado para o IML de Ipatinga, Nico. Eu volto com você. É, eu continuo contigo aqui, né, Marcos? É, porque você vai contar aqui...